A ação missionária já começou e pretende arrecadar dinheiro. E esse esse dinheiro vai ser enviado então para a construção de uma escola lá em guiné bissau Então a, a cada criança pode através aqui da secretaria na catequese aqui, né, ou o responsável, ou o pai ou a mãe que puder contribuir né, para essa campanha, para essa ação. Esse dinheiro então vai ser enviado daqui da paróquia para a diocese e a diocese então vai enviar lá para, para a África. Né? Essa tarefa missionária, que vai auxiliar na construção da escola, quer alcançar o mesmo êxito de outra ação realizada há três anos pelas pastorais da catequese das Dioceses do Paraná para comprar de Bíblias para as crianças. E foram mais de 20 mil bíblias que foi recolhido em todo o Paraná com uma catequese. Então esse é um trabalho muito lindo e que nem eu falei para você, né? É apenas um real por criança. E esse um real, junto com outros, o quanto a gente pode ficar né, ter a possibilidade de ajudar uma criança lá na África a estudar. Segundo a coordenadora da catequese Moer Silva, quem comprar o kit da festa de São Pedro do dia 29 de junho, estará contribuindo para as crianças da missão católica São Paulo VI. As doações paralelas a isso podem ser feitas até o final de junho na sala da catequese junto à Paróquia São Pedro. A coordenadora receberá as doações. Então você, família catequese, ajude-nos nessa campanha agora. Passe aqui na secretaria da catequese, vai ter um envelopinho, Você vai pôr o nome do seu filho, a paróquia, a cidade que você está. A contribuição é um real, um real. Mas quem quiser contribuir com mais pode contribuir. Eu também queria convidar a todos que gostariam de ajudar nessa ação missionária, pode passar também aqui na Secretaria da Catequese e pode contribuir também, não somente o quem está na catequese, porque eu acho que essa ação missionária é uma ação de toda a Igreja, de todos nós. Moeri pede ainda para que as catequistas venham até a Secretaria para pegar o material da ação missionária.